Levou minhas dores todas. Ai, como é que é? As dores todas, as mágoas entreguei. É minha fortaleza na tentação. Eu deixei por ele todos os dias, queimei. Ele me conserva santo coração. O coração tinha que estar santo para ele conservar, entendi. Que o mundo abandone para ele ser tentador, Jesus me guarda até da vida ao fim. Mas então, se ele levou as dores todas, por que eu tô com as pernas doendo desse tanto? Estômago doendo, a cabeça doendo, os dedos doendo. Ah tá, peraí. Porque eu fiquei sentada aqui já tem um punhado de hora falando mal daquele vizinho com a fulana. E nem bebi água ainda, né? Então não é culpa de Jesus, não.